Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oi, gente! Hoje o vídeo é sobre mim, pra Pejuca Joe. Vou conhecer o Papai Noel pela primeira vez na minha vida. O shopping, o chãozinho fresquinho do shopping. Vem com a gente, curte, compartilha, comenta. E fica aqui. Vamos. Ai, que medo! Olha, gente, eu tive medo. Vamos passear. Daquele negócio que rola assim pra cima. Vocês vão ver. Olha a árvore de Natal, que linda. Vamos, vamos. Que medo, vó. Tive medo, vó. Galera, tenho medo na escada rolante. Minha primeira vez no shopping, tá, galera? Então tá. Não. Fala, minha primeira vez no shopping, tia. Eita, que coisa mais linda. Não, Naninho, para de marcar território. Chega, já fez xixi. Vovô, pode ir aí? Será? Pergunta aí. Vem, Jô. Vamos lá. Vovô, na Clara. A Clara deixou o neném entrar. Segura ele pra me pegar. Fala oi pra moça? A moça tá ocupada. Vem. Vem. Vamos passear. Não pode ir na loja. Não vou comprar roupa. É só passeando mesmo. Gente, que calça linda. Olha isso. Opa. Vamos, vovó. Não é mais bonita do que eu. Gente, o Juca é muito, muito, muito machinho. Ele tem a masculinidade dele aflorada. Gente, um animalzinho, né? Um ser irracional. E ele quer sair marcando território em tudo. Então eu tenho que segurar ali na rédea curta. Se encostar em alguma coisa, já quer marcar território. Então, por isso, esse é um vídeo mais assim, bonitinho, pra ele conhecer o Natal, a primeira vez dele no shopping. Já tô prometendo a ele um tempão. E é sobre isso o vídeo de hoje. Venha comigo, meu Papai Noel gigante. Vamos ver uma árvore de Natal e passar por dentro dela. Coisa mais linda. Fica aqui. Ah, já deixou o seu like? Comentou? Compartilha, vem comigo. Vem com o Juca. Papai Noel, filho. Olha. Olha. Olha que lindo, vem ver. Olha. Papai Noel, vai lá perto da árvorinha. Ah, que lindo. Vem. Túnel, vamos. Tô com medo de passar no túnel. Por quê? Vamos. Tá com medo? Tá com medo de passar, gente. Olha. Olha que túnel legal. Vem, filho. Pode vir. Confia na vovó. Ah. É de vidro, gente. Olha.
Pessoal, essa árvore é gigante. Na verdade, eu estou passando como se fosse por dentro da raiz dela. E é toda espelhada e você vê toda a decoração interna dela. É maravilhoso, gente. Só tendo essa experiência. E esse piano maravilhoso, olha isso! Ali, sobe ali pra fazer um do ré, do ré. Sobe aí, sobe. Sobe pra fazer do ré, do ré. Vem. Aqui, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Olha lá, árvore de Natal. Não cheira nada. Que shopping bonito, vovó. Que shopping bonito, vovó. Olha, gente, o Noel gigante. Vovó, esse shopping parece comigo. Esse shopping é tão bonito que esse shopping é. Tem Papai Noel gigante, a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a happy. Cidade, galera, tô apaixonado com o shopping. Meu avô parou para ver papatos, papatos de meninos. Tem papato para mim aí, vovó? Não tem papato para mim, não. Tem papato para vovó, olha, sandálias. Vamos? Bonitinho demais. Escada rolante ele tem medo. Nham, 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 nham. Que delícia. Olha, gente. Meu Deus. Vamos que vamos. Juca passeando. Ele tem medo da escada rolante, gente. Olha, olha como pode. Eu vou no colinho de meu avô, que eu não sou bobo nem nada, eu não confio nesse negócio de ferro. Um negócio esquisito, né, filho? Filho, Juca, é um negócio esquisito de ferro, vó, eu não confio. Vamos. Vamos? Juca, vem. Tchau, Natal. Aí atrás do voo. Fica aqui. Fica aqui. Fica aqui. Fica. Fica aí. Fica aí. Senta. Isso. Deita. Deita aí. Coisa bonita. Juca. Juca. Olha a mamãe. Mamãe de Juca. O que é?
Agora eu vou dormir e vamos para casa, que eu já tô cansadinho, galera.